Bom, pessoal! Sejam bem-vindos a mais um vídeo dos Corénios. Hoje estamos na cozinha para mais uma receitinha. Diraguinho, o que é que vamos fazer hoje? Vamos fazer quiche. Quiche! Hoje é que dia? É sábado! Ela estava a pensar como é que se diz em português. É sábado, é mesmo sábado, já. A gente hoje, tipo, não vamos cozinhar nada assim muito elaborado. Vamos fazer umas quichinhas, tomamos um pequeno almoço mesmo daqueles top. Quem nos acompanha no Instagram viu. E vamos fazer umas quichinhas. Vamos sentar ali na sala, ver televisão e comer uma quichinha e está bom, não é? Então, temos aqui já as nossas tarteiras preparadas. Compramos massa de quiche. Porquê? Dizem vocês, porquê? Porquê? Porque é mais fácil, é mais fácil. O pessoal compra a massa já feita. Eu vou-vos deixar aí uma receitinha para fazerem a massa em casa, que é bué fácil, não é? É, mesmo. Fazem a massa, descansa meia hora no frigorífico, é quase a mesma coisa. Mas isto aqui é um euro e tal e compramos já feita. E é mais rápido. Yeah. Mas pronto, vá, desenvolve. Vamos passar a forrar as tarteiras e vamos cozer previamente a massa no forno a 180 graus 10, 15 minutos. Bora! Vai! Direitinho, bora! Bom pessoal, já forramos as tarteiras. A Mariana, a direitinha, está agora a picar a massinha e vamos pré-cozer a massa no forno pré-aquecido a 180 graus. Bora? Bora! Então é assim, tivemos aqui a preparar os ingredientes para as nossas quiches. Eu digo para as nossas porque é assim, vamos ter de fazer duas. Uma vamos pôr bacon, né? E a outra vamos pôr aqui, isto é o quê? Um fiambre, um afiambrado, não sei. Um fiambre assim, vegetariano. Vegetariano, yeah, exatamente, porque a Bia não come carne e então vamos fazer uma com bacon e outra com esta situação. Vamos? Bora. Já temos aqui frigideiras ao lume. Faz ali que eu faço aqui. Sim. Um fiozinho de azeite, né? E aqui vamos pôr o bacon, o pai faz esta e tu faz essa, está bem? Está bem. Bora. Entretanto, vai mexendo aí. Temos alho francês, cenoura, cogumelos, cebola e brócolos. Entretanto, vocês põem o que gostarem mais. Não há. Há uma quiche que é quiche Lorraine, que é só o bacon, vai só o bacon e queijo e napas de ovos. Mas nós aqui fazemos uma de vegetais, né? E outra de com bacon. É assim, é, vocês perceberam. Vou ficar aqui tudo muito saudável. Muita cozinheira, ou não? Eu quero ver mais um. Agora, depois de feito, espalhamos aqui o nosso recheio, né? Entretanto, uma situação muito importante, nós pré-cozemos a massa, mas como normalmente, olha aí, isto é, filma para mim, que isto é importante, nós pré-cozemos a massa, mas normalmente o que é que se faz? Põe-se o papel vegetal, mete uns secos, seja grão, seja feijão ou arroz, para fazer peso, né? O que é que aconteceu? Como nós não temos o feijão em casa, ela abateu ali na borda um bocadinho. E então tivemos de fazer esta emendazinha aqui. Está a ver? O Zequinha fez aqui um bocadinho de massa, hein? E fizemos esta emenda aqui. Não vai ficar pior, vai ficar ainda melhor. Porque vocês deviam estar a perguntar, ei pá, então essa...
essa massa aí está diferente porquê? Mas pronto. Sabem o que é? Sabem o que é isto da cozinha? É o improviso. Vocês têm de... As situações aparecem, os problemas aparecem e vocês têm de ter a capacidade para improvisar. Foi o que nós fizemos aqui. Fizemos um bocado de massa, tal. A Malina pôs ali à volta da outra. Fizemos ali uma emendazinha. Ainda vai ficar mais bonita. Vão ver. Até dois alguidas para ver se faz alguma coisa. Calma, é 4x4, não é? Vamos pôr. Eu pensei que era para separar. Vamos fazer. Eu vou fazer o recheio para uma. O recheio. Epá, como é que se chama, mano? O molho. Não é molho, é o quê? Vamos fazer o molho da não, o enchimento. Das almofadas. Cada um pior com o outro. 4 ovos, aponte aí, 4 ovos. É para eu já fazer. Vocês não vão lá nenhum com esta gente. O enchimento. Uma embalagem. Quer dizer, 200 ml de natas. 200 ml de natas, 2 gemas aqui e 2 gemas aqui. Vamos guardar as claras para amanhã para o pequeno almoço. Temperar aqui a nossa mistura. Um bocadinho de sal. Atenção, sal rosa dos Himalaias. Que é para não fazer tanto mal à saúde. Um bocadinho de pimenta. Pimenta é bom. Uhum. É afrodisíaco. Sim. E faz bem à circulação, sim, não é? Tu metes sempre pimenta quando tu faz puré de batata. Sempre pimentinha, né? Uhum. Agora vais bater aqui, bate com isso que é melhor para ti, está bem, mano? Vamos pôr um bocadinho de queijo ralado. Acrescentar um bocadinho de queijo ralado a cada mistura. A mistura está pronta e vamos deitar aqui sobre a nossa quiche, né? Uhum. E pronto, e levar ao forno. Pois, e levar ao forno e depois fica muito bom. Fica? Já comeste esta quiche, né? É top ou não? Olha aí. Tem bom ar? Os brócolis estão aí boiando. Estão boiando? Estão tomando banho, né, pai? Então. Os brócolis estão tomando banho. Aqui também estão tomando banho. Vamos acrescentar aqui mais um bocadinho de queijo. Cá em casa a malta gosta tudo de queijo. Né? Tem bom aspecto ou não as nossas quiches? Uhum. Digam aí nos comentários. E pronto. Estou com água na boca. Já estás com água na boca tu? Não, eles. Ah, eles, ok. E para finalizar, e só se vocês gostarem, vamos dar aqui o toquezinho do orégano. Hã? Ali. Que a gente cá em casa gosta, né? Yeah. Ou não? Na pizza também. Na pizza também. Pronto. Ó, pessoal, é assim. É rápido. É barato. E agora vai para o forno, né? Então. Pessoal. E cá estamos nós de volta com as nossas quiches. Olha aí, filma aqui, com pá, cheirinho. Filma aqui para eles verem. Olha aí. Hã? Com um cheirinho bué da bom. Estão prontinhas. Tiveram cerca de 50 minutos no forno, não é? Mais ou menos. É, 50 minutos. 50 minutos foi. 50 porque o nosso forno já sabem como é que é. Varia de forno para forno, mas em princípio 40 minutos devem estar bom. E pronto. Foi mais uma receitazinha
Easy Peasy com os Quaresmas, né? Espero que tenham gostado e façam aí, olha, se quiserem, se gostarem. Isto fica bom. Agora a gente vai sentar ali no sofá, a ver a televisão e a mamar uma quichinha. Hoje é sábado, a Malinda fez uns bolinhos e umas batatinhas e vai ser assim. Até à próxima, tchau! Tchau! Pessoal, vocês pediram para a gente cortar sempre uma fatia no fim, olha. Tal. O que é que vocês acham? Está bacana? Oh, se quiserem mais altinha, já sabem. É uma formazinha mais pequena. Tchau!